Obrigado. A Kate Lockwell está ao vivo na nave de refugiados Sky Nerd 2, orbitando em torno do planeta Meinhof. Doni, o número de mortes está disparando. Frotas imensas de refugiados como essa estão tendo dificuldades para chegar à segurança dos mundos do núcleo. Muitas não chegarão. Falta comida, água e esperança. Kate, vamos discutir como a supremacia vai resgatar esses mundos quando chegarmos lá. Estão falando muito sobre o resgate entre os refugiados, mas eles estão depositando a esperança em grupos paramilitares e rebeldes, como os saqueadores do Meinhof. Ótima reportagem, Kate. Ao vivo de uma nave de refugiados sobre Meinhof, onde todos aguardam ansiosamente o retorno da supremacia. A seguir, no comentário de Vermilion, refugiados, eles são de fato uma responsabilidade nossa? Você é sentimental, Dona. Esses colonos têm mesmo problemas com os Zergs. Paga um brinque pra uma garota? O que acha da doutora Hanson? Ela é uma coisinha linda. Um docinho. Pelo menos é isso o que ela quer que você pense. Acha que ela está escondendo alguma coisa? Já parou pra pensar por que os Zergs atacaram tão rápido o mundo dela? Tem alguma coisa lá que eles querem. Quem sabe alguma coisa feita com mel? As abelhinhas unindo. Vamos ao que interessa. Tem uma galera pronta pro combate. Pelo preço certo. Eu nunca imaginei que a gente fosse voltar para Meinhof. A gente se acabou tentando viver às custas dessa pedra. Os Kelmorianos nos extorquindo até o fim. No dia que nos rebelamos, eu já não suportava mais, sabia? Eu entendo. Às vezes é nosso dever demonstrar o apoio a uma causa. Ah, mas fomos uns idiotas. Não dava para lutar contra armas gás e combatentes andarilhos. Muita gente morreu por nada. Se você não tivesse aparecido naquele momento... Ei, mas o seu povo comprou a própria liberdade e paga com sangue. Eu e o Matt tivemos orgulho em ajudar. Senhor, dê uma olhada no console de pesquisa. Tem umas novidades surpreendentes lá. Já encontrou um mundo para o seu povo? Sim, um planeta desabitado chamado Abrigos. É perto do limite do espaço Protoss, mas parece seguro. Vai ter que dar pro gasto. Precisam pegar leve por um tempo. Não estão preocupados caso os colonos estejam infestados? Para que insinuar uma coisa dessas? Eles estão plenamente saudáveis.
Espero que sim, Ariel. Os Protoss não vacilam quando se trata de infestação. Mas em todo caso, é bom começar a procurar a cura para o vírus Zerg. Pelo que sabemos, a cura é impossível. O vírus sofre mutações muito rápidas. Mas eu vou investigar. Faça o que puder. Não podemos perder a esperança.